Olá, meus amigos, bom dia. Aqui é o Léo Cassi Pesca, galera. Já é 5h20, galera. Saí lá da minha cidade, lá de casa, 3h30. Passei na casa do meu primo, peguei ele. E nós desceu aqui pro Barreirinho, galera. Hoje é domingo, dia 6 de dezembro de 2020, galera. Ontem eu postei o vídeo. E nós veio aqui no Barreirinho, mas eu tô com medo de estar seco, galera. Barra lá, o que que vem lá? Vem chuva, galera, ó. Vamos ver se não morre, né? Se tiver água lá, galera, eu vou tentar fazer os abaixos lá pra nós lá, beleza? Acompanha o vídeo aí. Galera, vamos que vamos. Aí, meus amigos, ó. Tô aqui na lagoinha, ali, ó. Tem água, galera. Vou ficar aqui por enquanto, que as avantes e as asas brancas sentam aqui primeiro. Depois eu vou pra lá, botei um salzinho lá, botei uma quirela lá, farelo de mim, galera. Aí eu vou esperar aqui primeiro. Só que aqui é baixo, vou tentar fazer umas filmagens, mas é baixo. Aí eu vou tentar fazer umas filmagens aqui. Tá aí, galera, escopicando nosso amigo cacará. Galera, eu arrumei ele, eu serrei ele aqui, ó. Tá vendo? Tá soprando aí, ó. Serrei um pedaço, serrei aqui um pedaço de um dedo também, galera, ó. Ficou mais curto, porque tava grande. Aí eu sei, ele ajeitei, ficou top, ó, galera. Vou tentar filmar aí, galera. Aí, galera, vamos ver o que vai dar, viu? O chão que eu vou usar, né? Que eu vou usar, galera. Esse aqui, ó. Chacal Energia. Beleza? Ele é de 1,15 grama. Ele é um chão muito bom e preciso, galera. Acompanha o vídeo aí. Cadê a outra? E aí, meus amigos, ó. O tempo hoje zoou com a nossa caçadinha, galera. Até agora não abriu sol hora nenhuma, galera. Nenhum sol. E pra completar já tá chuviscando. Não veio nenhuma rolinha. Pra dizer a verdade, veio uma rolinha, né? E meu primo derrubou ela. Só veio ela também. Não veio mais nada, galera. Aí, eu botei a caixinha pra chamar aqui, ó. Tava bem aí, a tocaia. Fiz o vídeo do abate dela bem lá, ó. Dá uns 20 metros. Vocês viram aí, né? No escopicão. Aí, beleza. Como não tava pegando nada, galera. Meu primo ficou aí. Meu primo ficou aí, eu desmontei o escopicão, tirei o celular, deixei aqui e fui dar uma voltinha aí mesmo, só pra andar mesmo, pra ver aí. Levei a carabina. Aí, galera, topei uma voante e derrubei. E eu ia andando de boa assim, aí eu vi um tatuzinho de frente comigo. Levei a X-Mil no meio da cabeça dele, atirei e derrubei, galera. Mas como a carabina tá fraca, eu tive que dar 3 tiros, galera, pra funcionar. Só pra você ter ideia, galera, a carabina tá fraca mesmo. Mas tipo assim, eu dei um tiro, ele caiu, né? Ficou lá ciscando, eu tive que dar outro. E aí ele ficou lá ainda ciscando, no terceiro ele morreu. Tá aí, galera, ó. TGK 4.5 do meu irmão, que meu primo tá com ela. X-1000 aí. A lambuzinha, a voante. E esse é o tatu aqui, galera, que a gente conhece como bolinha. Eu não sei como é que vocês conhecem aí, se é Tatuchino, se tem outro nome que vocês chamam ele. Se tiver, galera, comentem aí. Nós chamamos ele aqui Tatu Bolinha. Ele é gordinho, galera. Acho que esse aqui tá pesando 2 kg. O bichinho tá grande. E aí, é isso aí, galera. E comentem aí o que vocês acham. Um abraço a todos aí, valeu, viu?